from across the room. If it's your boy. When our eyes met, I never knew that I could feel this way. And it's kinda strange. Don't even know your name. Pessoal, segunda-feira do lado de cá, já comecei com a corda toda. Vocês viram aí, né, gente, que a minha pia tava lotada de louça. Mas é porque a gente chegou do culto ontem. E aí a gente jantou, e aí eu não lavo louça, né, gente. Já tava tarde, a gente foi fazer o Arthur dormir, enfim, essas coisas todas. E já estamos indo pra igreja, graças a Deus. A minha igreja tá tendo culto, né, com todas as ações lá de distanciamento social, enfim. E como é bom ir na igreja, né? Parece que a gente inicia a semana aí com combustível, né? Com a pilha bem cheinha. Então é isso. Já acordei aí, já dei uma geral nessa cozinha, né? Já lavei a louça, ó. Já coloquei aqui o meu feijãozinho pra cozinhar. Deixei de molho ontem à noite, porque vocês sabem que domingo a gente faz o almoço aí de domingo. E aí quando chega na segunda não tem nada, né? Então vou ter que fazer almoço hoje, vou mostrar pra vocês. Vocês gostam, né? De ver eu cozinhar, então eu vou mostrar fazendo almoço pra vocês. Já deu um jeito aqui também. Não gosto, gente, de cozinhar com a cozinha suja. Parece que, sei lá, não sei. Só faço se não tiver jeito, mas é por isso que eu adiantei. Agora eu vou mexer no meu quarto. Hoje eu não vou limpar muito, assim, tipo, faxina, nada. Eu só quero dar uma limpadinha lá no meu quarto, trocar roupa de cama, essas coisas. Alguém tá me chamando. Porque amanhã, hoje é segunda, esse vídeo vai em tempo real pra vocês. Eu vou editar e vou postar mais tarde. E amanhã vai vir uma empresa maravilhosa lavar o meu sofá. Então, assim, eu vou deixar pra fazer a faxina depois que o sofá estiver lavadinho. Porque quando lava, suja, né, o chão e tal, fica, sobe poeira. Então, vou fazer isso. Mas hoje eu quero ver se já adianta o meu quarto. Vou ver se mais tarde eu lavo os negocinhos lá do berço do Arthur. E bora aí nesse dia, né? Provavelmente eu vou gravar um pouquinho da a manhã inteira, né, no caso. E um pouquinho da tarde, porque eu quero editar e já postar esse vídeo pra vocês. E eu quero, já falei pra vocês, que eu quero tentar o máximo deixar as nossas rotinas aí em tempo real pra vocês aproveitarem tudo que tá rolando do lado de cá. E agora eu vou mostrar pra vocês que o Arthur e a Karina estão aprontando. Vem ver. Olha quem tá aqui no chão, engatinhando. Dá bom dia, filha, que você não apareceu ainda. Bom dia, gente. Ó, gente, ele ganhou esse tapete maravilhoso de uma amiga nossa. Olha, ele é dupla face, ó. E ele é bem grandão, tá vendo? Gente, tá engatinhando, ó. Vem. Olha isso, gente, parece uma minhoca, né, minhoca? Aí eu coloco ele aqui na sala e ele é bem fofinho, ó. E aí eu tô deixando ele assim, aí a Karina fica olhando ali pra mim.
Porque ficar só no carrinho, tadinho, né? Ele quer se expandir, ele quer andar, ele quer ir pro mundo, ó. E ela fica incentivando ele, ó. A Karina é a maior incentivadora do Arthur pra poder aprender, se desenvolver, né, filha? Sim. A professora dele, por isso que ele é tão desenvolvido, gente. Porque a Karina tá ensinando ele a falar as coisas, os objetos, tudo. É muito engraçado. Ela canta, ela coloca o microfone na boca dele, faz ele repetir. É muito engraçado isso, filha. Quando ele crescer, ele vai ser muito grato a você, viu? E eu vou amar muito mais ele do que eu amo já. O Caio também brinca com ele, viu, gente? É que o Caio, ele é mais na dele, vocês sabem, né? Mas o Caio, ele é muito cuidadoso, assim, ele cuida. Às vezes eu preciso fazer alguma coisa, ele olha, sabe? A Karina já é mais bagunceira, né? Ensina ele a fazer bagunça. Mas o Caio, ele é mais, assim, de cuidar mesmo, de observar, às vezes, quando eu preciso. Então, os dois me ajudam muito. Eu sou muito grata a Deus por eles me ajudarem, né? Isso que facilita também o meu dia a dia. E minha mãe também me ajuda muito. Às vezes, tipo, eu preciso fazer algum trabalho, sair. Preciso que ele fique mais, assim, sendo acompanhado até durante o sono dele. E minha mãe me ajuda também bastante. Eu desço ele lá na minha mãe. Aí, às vezes, eu preciso sair pra gravar alguma coisa externa. Ela olha ele pra mim. Enfim, gente, rede de apoio, né? Graças a Deus, sou muito grata a Deus por tê-la, né? Por me ajudar. E é isso aí. Agora eu vou dar uma arrumada lá no quarto. Filha, mais lá pro meio. Tá bom. Tá vendo? Senão ele vai vir pra beira. Vem, Arthur, vem. Vai, minhoquinha. Arthur, vem pegar. Sobe, minhoca. Vai, minhoca. Vem. Agora eu vou arrumar lá o quarto, gente. Ó, quem tá vindo também. Viu? Ó, o Nino tá aqui, ó. Nino! E o Cuque tá lá fora tomando sol. Depois eu mostro pra vocês. Ei, tá com preguiça, ser humano. Ah? Ó, quem suja mais as minhas cadeiras não é a gente não, é eles, ó. Ó. E o Vitório tá ali, ó. E ai, que delícia, mamãe. Ó, lá, lá. Ele adora o Vitório, gente, o Vitório adora ele. Não sai de perto, sabe? Tá sempre por perto. O Nino é mais violento, vocês veem, ó. Que, ó, encosta no Nino, ó. Ele já quer reagir. Agora o Vitório não, o Vitório é de boinhas. Né? Deixa eu cuidar, senão eu vou ficar o dia inteiro aqui, né? Quero, quero muito. Quero deitar aí pra ficar com vocês. Mas não pode. O pode, tá nervoso? É que tá dando a horinha do soninho dele, gente. Daqui a pouquinho ele já vai dormir de novo, o soninho da manhã. E a outra, ó. Tá na praia, é? Deixa eu cuidar na vida, gente. I tried giving you my heart. Now I know you didn't want it. Thought that we could work it out, but it's no use. I think I'm better off alone. Yeah, I'm feeling good without you. Now I don't want nothing to do with you. I tried to be perfect and keep you happy all the time. But I didn't know that you wanted somebody else. Now I don't want nothing to do with you. It's alright, it's okay. I don't need you anyway. So let me be, I'm doing fine. Don't you waste your precious time. I don't want you back. No, you hurt me bad. It's alright, it's okay. It's alright. I did everything for you. Even though you gave me nothing back, I guess that I wasn't enough this time. I tried to be perfect and keep you happy all the time. But I didn't know that you wanted somebody else. Now I don't want nothing to do with you. It's alright, it's okay.
tried giving you my heart, I tried giving you my heart. Now I know you didn't want it. Bom, pessoal, já tirei pó aqui do quarto, né? Já limpei todas as coisas aqui. Coloquei aqui em cima da cama, tá tudo limpinho, tá, gente? Porque eu troquei o lençol antes. Aí eu limpo tudo antes de colocar em cima da cama. Aí já tirei pó, passei esses lencinhos. Gente, eu amo esses lencinhos. Toda vez que eu vejo no mercado, eu já compro dois, três pra não faltar aqui em casa. Porque principalmente nas coisas das crianças, assim, eu gosto de usar bastante. E no banheiro. Então eu sempre tenho aqui em casa. E aí, ó, já higienizei tudo. Já dei uma limpadinha ali embaixo do berço dele, que agora tá um pouquinho mais difícil porque tá mais baixo, né? Mas aí depois eu vou limpar de novo. Aí já ajeitei aqui, ó, já coloquei o colchãozinho dele ali, ó, pra tomar um sol, pra ser um lisoforme, né? Então aqui já tirei tudo do lugar. O que que eu vou fazer agora, gente? Vou fazer almoço. E aí depois do almoço, depois que eu der almoço pra eles, aí eu volto aqui pra poder finalizar a faxina desse quarto. E aí editar esse vídeo e postar pra vocês. Então bora lá, vamos fazer almoço comigo. Bom, pessoal, já coloquei aqui as panelas que eu vou usar. Vou temperar feijão. Vou fazer arroz. Eu tenho usado muito fazer arroz na panela tradicional, gente. Não tenho usado muito elétrica, não. Eu uso mais quando eu tô sem tempo, né? Mas, assim, no dia a dia, quando eu tô aqui na cozinha mesmo, eu tenho feito da tradicional, tenho gostado mais. E vou fazer também um estrogonofe de frango. Já separei aqui, ó, dois peitos de frango sem osso. Eu já compro assim, gente, eu peço no açougue que eles separem dois, né, e põe no saquinho já lá. E quando chega em casa, só higienizo e coloco no freezer. Ou três. Aí fica mais fácil porque já vem limpinho, facilita no dia, né? Sai um pouquinho mais caro, assim, sem osso, mas compensa, né? É, fazer assim. Aí já separei aqui cebola e alho, os temperos. O feijão já tá aqui cozido, gente. Eu adoro essa panela elétrica de feijão, porque facilita muito o meu dia, ó. Tá vendo, ó? De manhã, depois que eu lavei a louça, eu já coloquei o feijão aqui, ó. Não faz barulho, não tem perigo nem nada. Agora ele já tá cozido. Uma parte dele eu vou temperar agora e a outra parte eu vou congelar pra poder, quando acabar esse que eu temperei, aí eu sempre tenho o feijão aí meio que fresquinho, né? Temperar tudo de uma vez e ficar requentando, eu acho que não fica legal. Então, bora cozinhar. Arthurzinho tá ali já querendo no soninho da manhã, tá vendo? Tá dando uns gritinhos. A Karina tá balançando ele ali no carrinho. Então eu vou correr aqui fazer o almoço, porque aí ele dorme o soninho dele, depois ele tem que almoçar, né? Então, bora fazer o almoço aí, simples. Tá, gente? Não vou fazer nada de extraordinário. O estrogonofe que eu vou fazer é a minha maneira, né? Cada um tem um jeitinho de fazer. É, na verdade, é um frango com creme de leite. Mas eu falo que é estrogonofe porque as crianças gostam, entendeu? Mas cada um tem um jeitinho, então, de repente, esse jeitinho que eu tô fazendo você não conhece, fica mais um aí na sua lista de jeitinhos, tá bom? Então, bora começar. In shadows, no one ever sees me. I'm losing every battle. Can't somebody save me? I never know which way I'm supposed to go. All I do is stare at my window. I feel just like a ghost that you walk right through. I feel like a shadow. I just wanna know, am I insane? Choice I make gives me headache. I feel just like a ghost that you walk right through. I feel like a shadow. I just wanna know. Bom, pessoal, como vocês podem perceber, eu sou muito prática pra cozinhar, né? Eu não fico fazendo muita firula, não, porque o tempo é curto, né? O relógio fica tic-tac enquanto eu tô aqui cozinhando. É criança com fome, é criança chorando. Então tem que ser muito prática. Então isso fica de dica aí pra você no dia a dia. Eu já corto a cebola, já vou distribuindo entre as panelas. Já distribuo as panelas aqui que eu vou usar pra cozinhar. Então nessa aqui, ó, que eu tô mexendo agora, eu vou fazer o arroz. Então eu gosto de fazer arroz também com cebola. Eu acho que fica super saboroso. Coloquei um pouquinho de alho.
E aí eu vou deixar aqui fritar um pouquinho, né? E aqui nessa panela de trás eu coloquei bastante cebola e um pouco de alho também, bastante alho. E vou temperar o feijão, tá? Então já vou fazendo essas duas. E nessa aqui eu vou fritar o frango. Então eu vou fazer ele temperadinho já na panela. Então enquanto eu vou cortando o frango em cubinho, já vai fazendo aqui o feijão e o arroz, tá? Então eu vou deixar aqui ficar um pouquinho. Fritar um pouquinho o alho e a cebola. Enquanto isso, eu vou ali me preparando pra poder cortar o frango. Gente, agora eu vou temperar o feijão, já tá aqui já bem douradinho, né, ó, o alho e a cebola. Aí aqui junto eu misturo chimichurri. Vocês sempre me perguntam de onde é esses potes, gente, é lá da loja Barracão, tá? Não vende online, é uma loja física, tem alguns lugares, é só pesquisar no Google e os adesivos são do Ateliê da Mar, tá? Então, sempre vocês me perguntam, eu gosto sempre de falar, porque sempre tem gente chegando nova aqui, né? E pra você que tá chegando nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. Deus abençoe a sua entrada aqui. Se gostar, fica com a gente. Já se inscreve, já ativa o sininho. É isso aí. Também tempero com Ana Maria, tá? E põe um pouquinho de colorau, porque eu gosto do feijão mais vermelhinho. Outra coisa que vocês me perguntam bastante é se essas minhas panelas, elas mancham, grudam. Não, gente, 6 meses de uso. Inclusive, esses dias eu falei até lá no Instagram, tava fazendo lá tava fazendo janta e entrei lá pra mostrar pra vocês. Sempre bom seguir lá, né? Porque lá eu mostro muita coisa em tempo real. E aí tirei várias dúvidas sobre essa panela. Esse kit é o kit Vanilla, da Brinox. E não gruda, não mancha, tá? 6 meses de uso, elas estão intactas. Então agora eu já coloquei os temperinhos aqui. Agora eu vou colocar o feijão. Sal que eu uso é sal rosa, aí você põe o sal que você achar melhor. Mexidinho aqui. E deixa ferver, gente. Então, ó, agora já em tempo integral aqui, já tem o arroz fazendo e o feijão. Agora eu vou cortar o frango em cubinho pra começar a fazer o frango. Nobody can see me, nobody can see me. I wonder, can you hear me? Oh. I just wanna know. Pessoal, já tô fritando aqui a cebola e o alho do frango, ó, com azeite. Aí já coloquei todos os temperinhos que eu usei no feijão, chimichurri, colorau, tempero Ana Maria, e coloquei um pouquinho de pimenta do reino, não coloquei sal ainda. Aí já piquei o frango aqui, né, coloquei um pouquinho de vinagre e vou jogar o frango aqui nessa misturinha.
um pouquinho de sal. E vou deixar ele fritar. Ele vai soltando uma aguinha, junto com essa aguinha do tempero. Então ele vai fritando, né? Cozinhando. Então eu vou deixar ele aqui, vou mexendo, né? À medida que for necessário, pra ele não ir grudando. Vou baixar um pouquinho o fogo. E agora ele vai aqui cozinhando, pra depois eu finalizar com creme de leite, azeitona, milho, tudo que eu coloco. O feijão aqui já tá quase pronto. O arroz já tá na segunda água. E agora é só aguardar. Vou lavando aquela loucinha ali pra não juntar a louça. Agora que o feijão tá quase pronto, eu vou jogar aqui uma salsinha que eu tenho congelada aqui por cima, pra dar um saborzinho. E vou jogar também um pouquinho aqui em cima do frango, já pra dar um sabor. To Indiana, the rain is forming into rivers outside, writing down all the things that I miss, and in the letters you take form. No, I won't go back tonight. Bom, pessoal, enquanto vai fazendo lá, né, já lavei a louça, eu vou colocar aqui o protetor do Arthur pra lavar e vou colocar com esse sabão, né, que eu uso Ola. Coloquei o lençolzinho também que tava na cama dele. Eu vou já jogar assim mesmo o sabão por cima. Vou colocar bastante, porque esse protetor é grande. Aí vou colocar um nível alto, né? E vou colocar no delicado. Opa. Pronto. Agora é só esperar lavar, aproveitar o sol já pra secar. Pronto, pessoal, já secou toda a água aqui do frango, ó, já tá bem cozidinho. Agora eu venho aqui com uma latinha de creme de leite, ou caixinha, no caso eu uso caixinha. Mas aí você põe o que você quiser. With a habit to the restless me, I'm leaving all that stuff. E aí eu coloco milho e azeitona. Tá vendo que não é tão estrogonofe, porque eu acrescento milho. É um frango que eu aprendi com a minha mãe, né, com creme de leite. E ele lembra bem o estrogonofe, então... Enfim, gente, é uma delícia. Você pode dar o nome que você quiser, afinal de contas o frango é seu, né? Então, vamos dizer que é um estrogonofe à la cadecora. Aí agora, ó, é só esperar ferver pra esse creme de leite cozinhar também. E tá pronto. O feijão aqui tá pronto, ó. Tá vendo? O feijãozinho tá pronto, o arroz tá pronto. Agora é só esperar o frango ficar pronto pra gente almoçar. Arthurzinho dorme, gente, graças a Deus, então dá tempo da gente almoçar antes dele acordar pra ele poder almoçar também. Bom, pessoal, franguinho pronto, ó. Ficou bem apetitoso. Eu não ponho muito creme de leite porque não é assim que a gente gosta, mais magrinho, sabe? Menos molhadinho assim, ó, tá vendo? Mas ele tá bem gostoso. Aí aqui tá o feijão, ó, tá prontinho. O arroz. E aqui o feijão que eu já tô deixando esfriar pra poder congelar, ó. Aí dá pra mais uma vez, ó. Eu sempre cozinho meio quilo, aí dá pra vez, né? O tanto que eu tempero. E já fica esse aqui pra temperar na próxima vez. E é isso, agora vamos almoçar. Porque à tarde o show tem que continuar, né? Porque eu preciso editar urgente esse vídeo pra colocar no canal pra vocês. Então, vamos almoçar. Behind, we can start all over in our home.